Oi, gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Comigo tá tudo bem também, graças a Deus. E hoje eu vou começar mais um vlog aqui no canal e eu espero muito que vocês gostem. Vem comigo. Gente, olha o estado da pessoa, né? Que acordou, o cabelo tá todo mais ou menos, porque ontem eu tomei banho de piscina e não lavei a cabeça. Cheguei em casa tão cansada que eu fui dormir, só tomei banho e não lavei a cabeça. Vou lavar hoje. E hoje é domingo, pé de cachimbo. E eu vou mostrar um pouquinho da nossa rotina pra vocês. Luísa tá lá pra fora, tá pela rua aí com o maridão, porque ele foi passear com o passarinho, ela foi junto, que ela gosta. Aí eu tô aqui, gente. Vou começar a dar um jeitinho na casa agora. Já tirei uma carne para fazer pro almoço. Ainda é 9 e pouca da manhã, mas eu quero adiantar que hoje à tarde nós estamos querendo fazer a tarde do cinema aqui no nosso quarto com as crianças. Então é isso. Aí vamos ver, né? Se der certo, se a gente fizer, eu vou gravar. Mas aí eu quero já adiantar o almoço, porque para não ficar o dia inteiro na cozinha, sabe? Todo domingo é a mesma coisa. O almoço sai tarde, aí eu fico o dia inteiro na cozinha. Aí eu quero adiantar o máximo que eu puder agora, para poder o almoço sair cedo. Vou arrumar agora o quarto e vou lá adiantar logo o almoço antes que Luísa volte para casa. Gente, olha, tava comendo, meu vício. Vocês gostam? É café com leite e biscoito doce. Mas tem que ser leite em pó, senão não fica bom. Caraca, muito gostoso, ó. A louça pra lavar. E é sobre isso, gente. Ana Clara tá dormindo. Olha o estado da sala, ó. Que Luísa tava comendo biscoito ali. Fez maior zona. Agora eu vou arrumar as camas aqui e vou mostrar umas coisas pra vocês. Fui obrigada a tomar um banho porque estava morrendo de calor. Ó, o almoço está pronto. Feijão. Arroz. Aqui agora, essa panela trava. Aqui tem farofinha, molho. E aqui é a carne de porco. Olha que linda. Ai, tá quente. Ai. Vai, mamãe. Tem minha mão. Tá uma delícia. Macarrão. E é isso, ó, o almoço tá pronto. Nós vamos almoçar agora. Acabei de tomar banho, Luísa também. Eu lavei minha cabeça, que hoje vou fazer meu cabelo, dar uma hidratação daqui a pouco. E é isso, né, filho? Ah, quer gravar o piu-piu? Cá estamos nós tentando fazer nossa tardezinha de cinema, mas o sinal da internet não ajuda. Deu uma chuva, um toró, refrescou tudo, mas também aquelas coisas, acabou a luz, aí a internet também tá com sinal fraco. E aí a gente não vai conseguir ver filme. Eu vou fazer meu cabelo, que mais tarde nós vamos pra igreja. Luísa tá dormindo. E Matheus tá aqui, tentando colocar o filme pra gente assistir, mas até agora nada. E é isso, gente. Esse é o nosso domingo.
Música.